subindo no pé de laranja, pegando a laranjinha lá, ó. É, olha o sítiozinho aqui, ó. Bonito, né? Um chiqueirinho aqui, ó. Aqui é um galinheiro. Aqui pra cá, deixa eu mostrar aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Quanto tem de banana aqui, gente. Olha aqui. Lotadinho de banana o pé. Olha aqui. Olha esse pé aqui, ó. Tá quase na hora de tirar, ó, pra, né? Já começando a madurar. Aí, ó. Meu neto gritando. Pezinho de limão aqui, ó. Limãozinho, pequenininho ainda, mas tá aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Tá cheio de limãozinho. E as bananeiras aí, que bonito, ó. É. Pra quem gosta, né? De banana. Aí, ó. Bonito, né? O pessoal, ó, lá, ó. Só na... Pouquinho pra lá, ó. E vou mostrando aqui, ó. Pra quem gosta mais também de flores, né? Aqui tem as flores aqui, ó. Tô aqui com a família, né? Vou mostrar aqui, ó. Olha que linda essa flor aqui, gente. Olha que chique aqui. Lembrei de Rosana Val, ó. Apaixonada por flores, né? Olha, ó, que linda. Olha esse pé aqui também, olha. Olha a cor. Parecida com as suas rosas, ó. Que bonita, né? Olha que chique aqui. Olha que bonitinho aqui esse pé também aqui. Olha aqui, ó. Ó. Olha cá. É, tô com o pessoal aqui. E tocar no cantinho aqui, catando as florzinhas aqui da vó Leontina, né? É aqui, ó. Olha que bonitinho aqui. Olha que lindas. Olha essa aqui. Olha aqui, ó. Parece que eles falam um buquê de noiva. E olha essas rosas brancas aqui. Que lindas. Olha aqui. Eita beleza, né? Olha que visão bonita aqui do sítio aqui. E mostrando essas aqui, essas plantas aí, o povo lá conversando e eu aqui só filmando aqui para vocês verem aqui. Que bonito, ó. Que lindo. É, meus inscritos aí, ó. E membros aí. Que lindas flores. Linda natureza, né, gente? Eu amo a natureza, gente. Olha que bonitinho. Esse pezinho aqui, ó. De plantinha. E essas flores aqui, ó. São lindas, né? Eu sou apaixonada por plantas. E olha essa aqui, olha que linda, olha. Que chique, né? Fica aí pra vocês verem aí, tá? Um pouquinho dessa beleza aí, ó. Que beleza de flor. Rosas vermelhas. Olha aqui, ó, hortinha bonitinha. Olha aqui, ó. Ó a pimentinha. Olha aqui. Olha aí, pimentinha. Pra quem gosta. A hortinha aqui, ó. Tô aqui filmando atrás aqui da cerca aqui, ó. Bastante couve aqui. É. E olha que bonitinho. Olha o que eu achei aqui, gente. Que coisa mais linda. Que bonitinho. Olha lá. Mamãe tá lá no cantinho. Lá no cantinho, quietinha lá. E aqui o filhotinho, que bonito, ó. Olha ali, ó. Uma ganizé. Olha que gracinha aqui, olha. Olha aqui. Que gostoso, gente. É. Essa maravilha aqui, gente, não tem preço, hein? Aí, ó. Olha lá ela, ó. A mãezinha dele, ó. Olha lá ele aqui. Ele tá no cantinho aqui, perto da horta aqui, ó. Olha que gracinha. Olha aí. Que maravilha, né? Olha aí. Deus é maravilhoso aí com esses animais aí, ó. Que lindos, ó. Olha aqui, ele é pequenininho demais ali. Tá caminhando. E aqui tem, ó, muito bonitinho, né? Aí, ó. Verduras também, pra quem gosta, né? É um bom prato. Aí, é. Aí, que gracinha. Aí, eu aqui, ó. Olha que lindinho. Tá dando a minha sombra aqui. E lá, ó. Vamos pra lá. Vamos pegando esse pedacinho aqui pra lá, ó. Aí, a ganizezinha tá correndo. E a mãezinha do cachorrinho tá ali me olhando. E, ó, mexerica que tem também. Recolhemos aqui as mexeriquinhas. Ai, que lindo. Né? Olha. Lindo, né? Pra quem é simples, mora aqui na roça, gosta, né?
Eu amo roça, adoro. Esse barulhinho aí, ó. Essa calma, né? Bonito, né, gente? Ó. Olha lá, ó.